Fala galera, estamos de volta com o nosso Let's Play de Final Fantasy IX. E vamos seguir aqui, né? No último episódio aí falamos com o rei, Garnet acabou fugindo porque não queríamos deixar ela ir para a guerra, mas... Então vamos atrás dela agora, né? Acho que não tem mais nada a fazer em Lady Bow, a não ser uma coisa que eu nubei. E vamos fazer o seguinte, eu tenho que pegar um item lá no... Lá em... Na cidade de Lindbom, né? Por isso, vou deixar esse item pra pegar um pouco depois do vídeo, né? Ou vai ser em um outro episódio. Porque eu vou voltar à cidade de Lindbom de qualquer jeito. Então, quando eu voltar lá, eu pego esse item. Mas não vai ser muito pra frente, será logo logo. Aqui temos que fazer algumas coisas. Bom, se nós irmos pro lado direito aqui, eu vou até mostrar. Nós vamos lá pra Serpent Gate, que é o portão da serpente, né? O porto é logo à frente, não é usado desde que a neva apareceu. Não é boa ideia ir até lá, a neva é muito má. Sim, na neva há muitos monstros. O soldado tem totalmente sua razão. E esse aqui? Ouvi dizer que o porto era um local movimentado. Agora temos caravelas que vão na névoa. Acho que não precisamos mais de navios comuns. Navios é para noobs, para quem tem caravela, né? Olha lá. Mais outro soldado aqui, ó. Porque é muito perigoso ir de navio, caravela, os monstros podem não te alcançar a não ser os voadores. Estou louco para voltar ao castelo. Ficar parado nesse lugar é uma perca de tempo. É, meu irmão, você acha? Vai ficar aí para matar os monstros. Enquanto eu vou evoluir. Beleza. Vamos para a nossa... Aonde devemos ir mesmo. Primeiro temos que ir para a base lá. E o estranho é que a gente vai da direita para baixo e volta pela esquerda, né? Mas tudo bem. Bom, agora vamos para o portão do dragão, que é o Dragon Gate. E aqui já vamos encontrar algumas, um cupo. Vamos dar uma salvada, vai. Que agora todo o Let's Play que eu fizer, eu não vou deixar de salvar. Primeiro para mostrar que eu tô salvando o save tal. Segundo, caso eu perca o save state, né? Isso sempre acontece comigo. Beleza, vamos ver a cartinha aí, Mugo. Recebi uma carta do Skilksy. Você conhece Skilksy, Kupo? Dei o Skilksy para a Mountain. Saí de Lady Bloom e fui para o norte. Eu andei através da névoa da gruta de Jim. Diz a Maluk, para alcançar Burmessia pela primeira vez, está chovendo como esperado. Eu estou indo procurar um abrigo. Ele foi para Burmessia? Pode ser perigoso lá, Kupo. É para onde vamos? Beleza, cartinha aí. Bom, vamos seguir aqui, tentar seguir o mais possível. Vocês vão viajar pela névoa? Quer comprar algo antes de partir? O cara parece um pirata com essa roupa, mas sim, precisa. Vamos ver o que ele tem. Velho do céu, o que, que esse cara tem nada de importante? Comprar uns antídotos aqui que eu tô com pouco, soft, que cura... Como é que se chama? É a petrificação, né? Puta, eu tô muito mal de dinheiro, cara. É... Nem falei com o soldado ali, mas tudo bem, né? Ficar falando que todos os NPCs também não dá. Ou dá também, né? Dar uma conversada também é bom, só seguindo no jogo não é legal. Bom, nosso destino é... É um lugarzinho aqui, né? Interessante. Que é esse pântano aqui maluco. Mas antes, batalha! Tem vídeos que não temos batalha nesse vídeo, poderemos ter muitas batalhas.
caranguejo maluco aí. Vai lá, Zidane. E eu não era pra mim estar com esse equipamento. O que, que eu sou, Blade, faz? Sei lá, eu nunca testei, eu acho. Sou o Blade! Ah, deixa ele com Darkness. Ou cegueira, tanto faz. Trovão. Já que ele é da água, né? Bolhas? Que isso? Já mostrou que ele é um da água, né? Caranguejo é da água, né? Não tem nada que discutir. Porém, não matou ele. Vocês estão noob. Só o Zidane que vai matar todo mundo. Opa. Eu tô bastante noob. Tô bastante under level. Eu devia treinar mais. Mas tranquilo. Nossa, não matou ele. Morre, caranguejo dos infernos. É, bom. A batalha acaba por aqui, porque terá mais conversa. Mas antes de ir para as conversas, eu vou botar os equipamentos certos aqui, que não é assim botar só o equipamento mais forte, né? Apesar que eu tô under level aqui. Bom, vamos fazer o seguinte. Aqui não dá pra trocar. O mais estado ainda tá pra encher. Blizzard não encheu ainda. Trovão já encheu. Porém, vamos botar aqui, né? Depois eu vejo quem precisa disso. E aqui. Mais estado já tá. Deixa eu botar aqui o. Só aqui pra. Eu só tenho um, cara. E eu preciso botar isso aí pra. Freya. Lancer. Deixa pra ela, vai. Então, meu irmão, tu fica com isso e tu vai ficar com isso. Então não é necessário eu ficar com isso aqui, né? Porém, não tem outra droga. Beleza. Deixa eu ver o Zidane. Tá, eu vi o dela, né? Beleza, vamos ver o Zidane aqui. O Ogro não, vamos ficar, galera. Porque... É uma espada mais forte, não tem outras pra fazer ainda. Level, com a Daga Mix. Tem o Bandit. Não lembro dessa Daga, velho. Bandit. Eu não lembro desse Bandit, não. Bom, vamos lá, né? Tá me parecendo fraco esse negócio. Então, Dragon Killer tu não fez ainda. Minus Strike tu nem precisa. Ó. Level Up é uma coisa muito boa. Recomendo que você tente fazer isso com todos, porque você vai upar mais rápido. Então vamos lá habilitar essas habilidades. Ó, mais estado. Coloca efeito no estado, tá. Anti-boot. Bom, é o que tu tem, Vivi. Bom, aqui. Proteger garotas. Bangs. Ah, muito bom. Só que você tem mais sucesso de roubar. Gostei. Isso é bem melhor, né? Aqui, você consegue matar dragões mais rápidos. Aqui você mata pessoas mais rápidas. Ó, level up. Level up. Isso aqui é o quê? Você não dorme mais. Dormir não... Preciso da poção aqui, né? E esse cover é o quê? Não lembro, mas parece que tira mais dano. Bom, mas eu vejo isso. Beleza, agora vamos entrar aqui no... Não sabemos o nome do lugar. Beleza. Mas logo saberemos. Kumesh. Você que tem a cabeça poluída não vai pensar besteira. Não, você que não tem a cabeça poluída não vai pensar besteira. Se você tiver, daí o negócio já é tenso. Vocês lembram desse lugar? Ah, os carinha lá, né, que faziam... Eu não falei que era pra lutar, velho. Todo lugar que eu vou ter que lutar agora? Beleza. Nossa. Nos pegaram por trás. Isso não é legal. Meu bebê tá mal de vida. Cara, eu tô muito under level, velho. Eu não vou muito longe com esse level aqui, não. Final Fantasy, se eu não parar pra upar, é tenso.
Vivi morreu. Merda. Beleza, Fênix dá o freio. Que agora o negócio vai ficar tenso. Isso, só me ataque. Eu vou encher a minha vida agora. Ó, oh, morreu. Esse pulo da Freya é muito bom. Puta merda. Nossa, velho, se não dá. Dá o jump aí, vai. Tô muito fraco mesmo. Vou ter que culpar, mas não vai ser nesse vídeo, vai ser em outro. Ai, ai, fazer o que, né? Tem que culpar muito, não é pouco não. Vamos ver. Beleza. Ganhamos até uma carta ali, se vocês perceberem. Bom, voltando, vocês lembram desses carinha que é o das pergunta e resposta. Esses gays só falam inglês, então nem vou falar com ele. Aqui uma pequena mato. E você vê aqui, ó. Quem é esse? Ele falou que tá faminto. Deixa eu... Então, o que que vamos fazer aqui? Nossa. Ah, não era por aí! Eu odeio esses lugares pequenos. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar um sapo aqui. Ó, esse dano pegou um sapo. E vamos aqui dar, já que ele tá faminto, né? Você pegou um sapo? Sapos são muito bons! Mas quem diabos é você? Que falta de educação, Zidane. Eu? É isso aí, pessoal. Por que vocês acham que a gente tem que botar um nome no Kino? Ele é um personagem novo aqui e vai entrar para a nossa história. Beleza? Kino, você quer esse sapo? Sim, sim! Sim, sim! Tudo bem aqui! Que negócio é esse? Então, o Kina recebeu o sapo aí, ficou muito feliz. Minha! Outro integrante aí com a língua pra fora. Seu patético Kina! Nem consegue alimentar a si próprio! Eita! Bom, galera, falando aqui, esse personagem, o Kina, ele é totalmente, vamos dizer... Bom, daqui a pouco eu acho a palavra. Não pode dominar a arte de comer apenas perseguindo sapos, Kina. Mas, mestre, sapos são muito bons. É pra você, né? Sapos aqui é o melhor. Melhor do que Alexandria. Não lembro se eu mostrei, mas esse... O Kina era um cozinheiro de Alexandria, né? Kina, você tá na escuridão. Tem que alcançar a luz. O mundo é grande, tem muitos alimentos. Alexandria é só um reino. Você precisa sair mais, comer outros alimentos. Sair para o mundo? Parece assustador. Há sapos melhor que daqui? Claro, tem muitos sapos bons. Todos Ku amam sapos. Comer sapos é a chave do crescimento. Pântanos Ku existem por todo o mundo.
vá comer sapos em outros pântanos. Eu prometo, você irá aprender melhor. Quase expulsando o cara, né? Viajante, por favor, mostre aqui na... o mundo. Qualquer lugar com boa comida. Você quer que leve Kina comigo? Eita, nós quer empurrar eu Kina para nós com uma viagem, mas... Por que não também, né? Sério que vou encontrar sapos deliciosos? Há coisas no mundo que são mais deliciosas do que sapo. Com certeza, né? Sério? Sério? Ok, eu vou com você. Não, né? Então aí vamos ter uma conversa. O que foi, Vivi? Aquele homem parece muito com meu avô. Seu avô? Mas ele é um quali. Sim, talvez ele saiba de meu avô. Eu vou falar com ele, Zidane. Vamos resolver essa parada. Que negócio é esse aqui? É avô de criação, né? Só pode. Algo errado? Algo em meu rosto? É, noob. Você conhece o homem chamado Quan? Eu não sei desse intolerante. Vovô Quan, foi um pouco estranho, mas... Como você conhece ele? Eu não posso responder. Vovô Quan parecia muito com você, Sr. Quan. Claro, nós somos da mesma raça. Você realmente não sabe dele? Não, eu não sei desse Quan. Honestamente... Isso é muito ruim. Vamos lá, Vivi. Ok. Eita, nós. Ele não conhece. E o Vivi quer que ele conheça. Bom, lembrando aqui que eu ia falar, o Kina é um personagem totalmente, vamos dizer, cara, me fugiu a palavra, mas vamos dizer, ele é como se fosse um extra. Na verdade, se você não quiser, você não precisa pegar esse personagem. É um personagem totalmente alternativo, vamos dizer assim. Se você quiser ficar com ele, você fica. Se você não quiser, você não fica. Mas como eu quero deixar um Let's Play aqui o mais possível completo que eu conseguir, eu vim aqui nesse personagem. Zidane, posso pegar sapos? Sapos de novo? Tá bom, mas seja rápido. Obrigado! Beleza, ele quer pegar sapos. E eu começo assim. Opa! Pegamos um já. E pegando sapo, você coleta itens. Vem cá! Me dá uma... Nossa, eu sou muito ruim fazer isso. Peguei um! Ó, pegamos dois, ele já vem ali falando. Você está trabalhando duro, Kina. Você vem juntamente na forma de um comilão. Pegue isso. Recebemos Ori. Obrigado, Mestre Quali. Eu treinarei mais. Vamos pegar mais uns sapos aqui. Vai ganhar mais um. Eu acho que podemos.
ganhar só mais uns itens, só mais um tipo de itens. Porque não tem sapo suficiente, eu acho. Vem cá. Pega aí. Peguei. Você tem que se ligar com ele ficar pulando assim, porque tem uns que não vem pra beira, não. Peguei. Pula, pula, fadonhamente. Aí. Você está trabalhando duro, Kina. Você veio juntamente na forma de um comilão. Pegue isso. Recebemos éter dessa vez. Obrigado, mestre Quali. Eu treinarei mais. Na verdade, não vai tentar de novo. Já era. Tem que esperar nascer mais sapos, eu acho. Alguma coisa assim. Foi o suficiente, Kina. Muito fácil de pegar sapos aqui. Eu terminei. Chega, né? Bom. Kina é o per... Nossa, o Big já tá se estendendo, né? Acho que eu não fiz nada. Mas vamos fazer o seguinte. Kina é um personagem especial. Ó, o Wiggetai faz o trânsito ficar mais rápido. Vamos dizer que o Kina é um... tem uma habilidade única. Todos têm habilidades únicas, né? Mas Kina, vamos dizer que ele rouba habilidades. Pode se dizer assim. Mas como rouba habilidades? Bom, vamos ver agora. Tem certos monstros que ele pega suas habilidades para si. E eu vou mostrar qual habilidade são essas. Ó, esse é um dos monstros que podemos pegar habilidades e o Zidane tá mal. Cara, sem o mago branco fica tenso aqui, velho. Tá boa. Sem uma magra. Tá, te cura aí. Bom. Que droga. Tem muito desses bloquinhos aí. Vamos diminuir essa bagaça. Enche tua vida aí. Ah, eu vou ter que upar no próximo vídeo. Não tem como não upar. Eu vou tentar matar alguns aqui. Ele tá tenso. Eita, nós, não tá. Morreu! Não é possível. Não era pra ter matado. Droga. Era pra me ter roubado a habilidade daquele monstro. Bom, fazer o seguinte então. Recuperar todo mundo e tentar... A gente tem que deixar aqueles monstros fracos para eu poder roubar a habilidade deles. Senão não tem como. Nossa. Temos que evoluir para ganhar dinheiro também. Porque estamos mal de itens, dinheiro e tudo mais. Vamos tentar achar outros monstros então. Aqui. Beleza. Vamos ver o que vai aparecer aqui. Ah, o sapo. Bom. Vamos ver se nenhum deles mata. O Kina é forte pra caramba também. Tem que não matar. Aí. Nossa, tu deu um crítico, hein? Então você põe EAT, que é comer. E ele, ó, eu não falei, mas ele é de magias azuis. Ó, ele vai tentar comer um monstro para roubar a habilidade. Ó, tem que ficar mais fraco. Vamos lançar um Blizzard nele. Tomara que não morra. Morreu, parabéns, Vivi. Você fica forte nas horas que não é pra ficar. Bom, eu, na verdade, não sei a vida desses monstros, por isso que eu tô fazendo isso.
mas vamos ser mais cauteloso. Esse vídeo vai ficar um pouco longo por causa disso. Apesar que eu não fiz quase nada que eu queria fazer. Tenho que fazer ainda o... as side quests de Chocobos. Sim. E é meio tenso fazer, né? Eu não entendi muito bem essa side quest ainda. Mas eu vou tentar entendê-la mais. Eu tenho que fazê-la completa. Não posso fazer ela incompleta. E ela é importante para esse jogo. Isso que eu sei. Ó, agora eu vou usar o Blizzard nos dois pra tirar menos dano do sapo. Isso é um sapo isso aí, né? E vou comer. Não matou. Boa, é isso aí. Boa. Blizzard, que filho da mãe. Beleza. Usa aí. Ó, Frog Drop. Ganhamos habilidade. Vamos usar o Lancer, que é a habilidade que temos naquela arma, pra vocês verem como é que é. Parece que o Lancer tira MP do inimigo também. É um ataque de dragões que tira o MP do inimigo também. Beleza. Bom, no próximo vídeo com certeza vou upar. E vou ficar upando e dormindo assim, né? Pra podermos... ali só tem sapo, né? Aqui na ponte tem outro bicho. Pra podermos ganhar dinheiro e level. Estamos muito mal. E também upar as habilidades, né? Eu vou mostrar tudo também. O que eu upei e tal. Só não vou mostrar as minhas batalhas. Por que que vocês só ficam de costas, seus noob? Miss. Beleza. Vamos tentar atacar com a Freya. Vamos ver se ela... Ah, crítico, hein? Será que a Freya mata na hora, hein? Vamos tentar comer já, se não matar na hora. Pare com isso. Vocês estão muito fortes para mim. Eu sei que eu tô muito under level. Ó, come já. Pega a habilidade dele e faz um lanche legal. Esquenta o Siri, hein? Aprendemos Aquabat. Não sei se vocês perceberam, mas matamos o inimigo quando comemos ele. Isso é óbvio. Beleza. Acabou nosso Fênix Down. Por isso que no próximo vídeo eu vou upar, cara, não dá? Já roubamos a habilidade deles. Isso aqui, esses inimigos são fracos pra caramba, velho. Vocês não viram os fortes, né? Mas tranquilo. Level 8 também, ó. Level que eu tô no jogo. Bom, no próximo vídeo eu vou upar, então, pessoal. Tem outro jeito. Bom, deixa eu só sair desse lugar e vou encerrar o vídeo. Vamos então, pessoal. Personagem novo, Kina. Habilidade nova dele e tudo mais. Vamos dar uma equipada nele também, né? Olha, não aprende nada. Vocês estão aprendendo tudo. Tá bom. Também nada. Deixa eu ver se. Só isso. Também não. Ó, outra coisa aqui. Beleza. Nossa. Ó. Fazer o que, né? Mas então é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Tipo de equipamento ele tem, velho. Eu acho. Bom, depois eu vejo isso aí. Então é isso aí, galera. Não vou mais
delongar esse vídeo, vou encerrar ele por aqui. Se você gostou aí, clique no gostei, se inscreva aí no canal para receber as atualizações. E deixe seu comentário sobre esse vídeo. E até a próxima, onde uparemos e faremos mais coisas. Acho que não faremos a side quest do Chocobos ainda, porque tem que fazer muitas coisas. Beleza? Então é isso aí, galera. Até a próxima e abraço. Fui-se-me.